estou no lado de Vila Nova de Gaia, na praia de Lavadores. E atrás de mim está o Oceano Atlântico, que une o Brasil a Portugal e no Porto, onde eu estou efetivamente. Muitos parabéns, Feup. Parabéns à comunidade Feup Alumni em São Paulo também. Parabéns a todos os embaixadores que estão espalhados por este mundo fora. Parabéns, Feup, e continuo a formar bons engenheiros para, em Oslo ou noutro sítio qualquer do mundo, possa desenvolver um bom trabalho e fazer jus ao nível de ensino que a Feup tem oferecido. Hoje eu estou no bairro da Liberdade, bairro tradicional asiático de São Paulo, para parabenizar a Feup pelo seu dia em nome da comunidade alumni de São Paulo e do Brasil, que vocês continuem a formar grandes engenheiros Portugal, para o Brasil e para o mundo. E como diriam os japoneses, hoje eu vou meter o gozaimasu. Bem, me gusta Barcelona, desde alumnis Barcelona de Feup. Feliz dia da Feup. Sou o André, um dos embaixadores da Feup Alumni de São Paulo. Queria aproveitar esta oportunidade para dar os parabéns à Feup e a todos os embaixadores Feup Alumni espalhados por diversas embaixadas no mundo. Desde Madrid, feliz dia da Feup. Parabéns, Feup! Da minha parte, eu me chamo João Campos Ferreira e que sou embaixador Feup Alumni em São Paulo, no Brasil. Desejo a todos e à Feup em particular um forte abraço e muitos, muitos parabéns. Engenharia Feup!